Deixa eu ver como é que eu faço esse troço aqui que vai. Agora sim, tem que ajustar aqui o rolê, pera aí, deixa eu só. Ih, essa merda grudou aqui. Deixa eu só ver como é que tá o sistema. Onde é que tá firmando? Deixa eu ver se tem como eu subir um pouquinho mais. Tripé sobe, ó, beleza. Olha que beleza. Mas depende desse celular vagabundo, velho, pra poder ver como é que vai funcionar. Vamos, doido. Travou, meu telefone travou. Deixa eu ver se eu consigo pôr ele no modo. E bom, a visão do celular pra ler os comentários, o celular não quer nem abrir. Vamos, pistilento. Olha só, tá abrindo o Google, ele abriu. A Twitch eu pedi. Olha só, não deixa nem eu ver o bagulho. Bora, filho.
Deixa eu ver se ele vai abrir. Agora parece que ele abriu. Então é isso aí, salve salve a todos. Vim fazer. Não sei se tá pegando meu bucho. Vim pegar minha face. Deixa eu subir um pouquinho aqui. Hoje nós vamos começar a fazer um macarrão. Que o pessoal tava falando. Eu tava falando um tempinho já que, nós, que eu ia fazer uma live. Se não fazer o jeito que eu faço o macarrão aqui, né, mano? E a gente vai começar, tipo, os ingredientes que eu acabo usando aqui em casa, que é um macarrão, né? Macarrão que você acha pra todo lugar. E a gente vai prestar atenção aqui no, nos fundos do macarrão, que pede, cadê? Deixa eu ver. Cadê o tempo de cozinha? Olha, pede aqui, ó, deixe cozinhar. Deixa eu ver se dá pra ver na câmera. Deixe cozinhar por 5 minutos. Tá aqui 5 minutinhos pra cozinhar, né? Nós vamos deixar por 4. É diferente. Porque depois como é que funciona? A gente cozinha ele por 5 minutos. Depois quando você vai recolocar ele no molho, ele perde um pouquinho do como é que chama? Ele perde um pouquinho do ele cozinha mais um tempo no molho, tá ligado? Então, tipo, esse um minutinho que você deixa a menos, você vai ganhar depois. Vou usar uma lata de milho, milho verde. Esse é a Fujini patrocinar nós, né? Estamos usando a Fujini, macarrão da Amália. Eu sempre uso uns 5 ou 6 cabeças de alho, né? Cabeça de alho não, dente de alho, né? Uma sacolinha para colocar um lixo aqui, tem que cortar o alho, né? E eu uso macarrão, esse macarrão de sachê. Macarrão de sachê da Heinz. Isso é um e pouquinho, dois e pouquinho, tá ligado? É baratinho, então tipo. Eu acabo usando quase que um desse aqui inteiro, né? E eu ainda esqueci de pegar um pouquinho de ketchup lá, que eu tava com ketchup no meio pra dar um brinks. Tava de gêmeos! Deixa eu pegar o outro negócio que tá fartando ali. Pegar o ketchup. Eu uso um pouquinho de ketchup para dar um gosto diferente. Eu tenho que ficar olhando porque eu tô usando um tripé para poder ser um tripé que tenha aquele tripé que tá. Agora eu arrumei um anel de luz, tá ligado? Pra poder fazer as lives. Olha o Maquiel aí, ó. Isso aí me. Isso é molho, jovem. É, isso é molho de tomate. Molho de tomate com pedaços de tomate. Quando é assim, tradicional. Esse aqui que nós estamos usando. A Heinz. Heinz. Eu normalmente, em vez de usar uma panela, tá ligado? Eu uso uma frigideira dessas aqui, ó. Por quê? Porque essas frigideiras, ela é larga. Dá um palmo dentro dela, certo? E tipo, o macarrão vai espalhar aqui dentro. Você não precisa usar muita coisa para poder colocar para poder o macarrão, como é que chama, ficar solto não, tá ligado? Você vai gastar pouca coisa aqui, ó. Deixa eu pegar ali a manteiga também. Recordei meio de última hora aqui, lembrei de fazer a live das bagulho. Aí a gente vai usar a manteiga, né? Eu uso da Qualy. Minha mãe gosta dessa manteiga desse tamanho. E um pedaço de queijo. Um pedaço de queijo. Você vai usar pra você poder engrossar o molho, fazer um negócio diferente pra ter substância pra engordar os nervos. Então eu pego algo direto da torneira, certo? Que vai ferver, né? Vou medir nos copos aqui, ó. Um corpo, dois corpos, três copos, quatro copos tá bom demais. Esse copo de requeijão. Todo mundo tem um copo de requeijão em casa, tá ligado? A não ser que você seja milionário, você vai ter só taça que tá, você segura no pontinho de mama de levinho. Aqui eu vou colocar no forgão. Deixa eu virar pra cá. Virar o badulaque para DK. Aí tem uma. Deixa eu baixar um pouquinho aqui para você rever. Deixa eu ver se vai dar para você rever o negócio. Aí eu tenho um negócio carregando. Deixa eu ver aqui no bagulho.
Sabe, Brooklyn, ó, o paizinho aprendeu a fazer um macarrão, vai ficar, eu tô com fome, mãe. Não vai, vai ficar mais nesse naipe, tá ligado? Vai poder fazer seu próprio macarrão. Eu dei uma baixada boa agora. Como esse fogão que ele é elétrico, mas eu tô usando o bagulho como é que chama? Tô usando a paradinha da tomada para poder colocar a luz do negócio do anelzinho de luz ali, né? Para dar uma claridade. Deixa eu até virar um pouquinho mais para cá. Que aí vai pegar um pouquinho da luz. Então eu vou ter que usar um fogão no isqueiro, certo? Esse daqui é, como é que chama? O fogão tem cinco bocas, certo? A do meio, ela tem três chamas, certo? Você não vai colocar o macarrão no fogo, no fogão, no fogo, sem estar água fervendo, tá ligado? Aí o que eu gosto de fazer? Cadê o brinco aqui? Vai pegar um tiquinho de azeite, que é só para dar uma liga no rolê. É só um pinguinho de azeite na toa, para dar uma grudadinha de leves. E eu jogo a pitada de sal no dedo assim, ó, na água, certo? Para dar uma sargada, para o macarrão já ficar num temperinho bom antes de você fazer o brinco, certo? Deixa eu pegar o outro rolê aqui. A única coisa que eu fico torcendo agora é pra bateria do meu celular não acabar esse pestilento, velho. Já tô. Aqui vai ter que deixar fervendo, tá ligado? Deixa eu ver a resenha de vocês. Pitada de sal, né? Que nem eu já com um copo americano de sal, não, tá ligado? Você vai sargar o bagulho. E esse aqui, o sal quase vai todo embora, tá ligado? Que vai ser escoado nessa. Eu uso um troço desse aqui de ferro, pra poder passar o macarrão, tá ligado? Eu não sei como é que chama isso aqui, deve ser escorredor de macarrão, alguma coisa assim, tá ligado? Ah, deixa eu ver. Olha o jovem. Olha o jovem Leandro aí, ó. Aprendendo a fazer também, Leandritos. Ah, deixa eu ver. Fogão explode, vou rir demais. Ei, não, aqui a chance de explodir é bem nula. Faço isso aqui desde 7 anos de idade, ladrão. Aqui nós é brabíssimo no rolê. É, já vi demais. Começa assim, kkkk. Esse aqui, qualquer menino de 15, 16 anos vai fazer, igual o Prois aí, igual o Prois não vai precisar mais de ficar chorando, mamãe, eu tô com fome, não vai precisar mais, tá ligado? Vai só pegar um macarrão e fazer. Pasta, macarrone, novo Jason, cozinheiro, cozinhando com o pai de família, né? Escorredor, é esse aqui, aí eu deixo isso aqui na pia, certo? Enquanto o bagulho ali tá fervendo, nós vamos fazer o que nem precisa fazer aqui, tá ligado? Deixar o macarrão pra cá. Eu gosto de socar o alho, tá ligado? Cadê a droga do taticar? Eu gosto de socar o alho, certo? Que o tempero fica diferente, fica mais gostoso, certo? Então a gente pega. Deixa eu ver se. Deixa eu botar a média do celular aqui pra que tudo ficar vindo o rolê. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Esse negócio é bom pra caralho, doido. Você é louco.
O negócio é, ele vira e vira pra lá e pra cá, assim, assim, vira pra tudo quanto é cante. Aqui a gente vai cortar o alho, né? Ele mais fácil que eu corto o alho, eu passo ele, pique ele em três partes, corto bem no meio, ó. Passar a faca, já vai descascando o bichinho, fica peladinho, ó. Põe lá no socador de alho. Deixar água fervendo lá. Quando ela começar a levantar fervor, nós vamos arrumar o macarrão. Como eu vou fazer uma porção só pra mim, certo? Vou fazer metade do pacote. Eu quebro o macarrão. Tem gente que fala que não pode, que ai, que eu quebro e azar, tá ligado? É pra mim mesmo. Não tô cozinhando pra restaurante. Então, como eu não vou comer. E tipo, dá pra umas duas, três pessoas comer, tá ligado? O macarrão que você parte no meio. Três é muito, né? Não sei se a terceira pessoa for uma criança e come pouco. Aí beleza. Então velho descascão de ai. Opa lá, sujeira da porra. Isso aqui é bom que dá um cheirinho gostoso na mão, só. Né? Que cheiro de ai. Depois vocês tentam fazer e me falam se ficou bom também de vocês, tá ligado? E adiantei minha vida, tá ligado? Deixa eu botar esse infeliz pra cá e lavar minha mão, porque o cheiro de ar é o melhor que tem que ter na mão. Cadê a merda do paninho pra você secar, mano? Tá aqui escondido. Faz desde 7 anos e ainda não acabou, né? Deixa eu virar de novo para lá. Aqui, ó. Começou a ferver, certo? A fila da... Quase caiu no meu dedo a pedacinha de preda que fica aqui. Eu parto o macarrão no meio, certo? Que é isso aí? Você tá ficando doido? Tá chovendo doido da porra, cara. Beleza, metade do macarrão, deixa o resto pra fazer numa segunda lá de noite. Se você for fazer um lajante, pega um garfo, só ajustar o macarrão dentro da panela, certo? De forma que todo fique embaixo de água, flutuante. Aqui nós temos que dar uma misturada, porque foi pro azeite pegar direito no bagulho, tá ligado? Ficar bom. Dá uma espalhada nele assim, pra ele ficar bem brabissimamente dentro da panela, certo? A água tem que estar fervendo, que nem tava fervendo aqui, tá ligado? Senão você vai... Se jogar o macarrão na água fria, se dá certo não, tá ligado? Vai demorar 6 anos pra ficar pronto esse bagulho. E aqui agora nós vamos começar a calcular o tempo, tá ligado? Você colocou o macarrão... Nossa, meu celular tá completamente enlouquecido, mano. Não obedece mais a lei do maior mais forte... Aí, tipo, na embalagem, ele fala que o macarrão tem cada embalagem, cada macarrão tem seu tempo de preparo, certo? Deixa eu chegar um virar um pouquinho pra cá. Cada macarrão tem seu tempo de preparo, certo? Vai ter macarrão que vai ser 6 minutos, vai ter macarrão que é mais grosso, que é 10, e assim por diante. Cabe a pessoa ali atrás da embalagem e ver quanto tempo que pode ficar no brinco, tá ligado? No caso... Como essa aqui tá. Esse macarrão aqui, que é o número. Deixa eu ver qual que é o número desse filho. É o número 9. No caso que ele é o número 9, ele vai ficar tipo uns de 5 minutos pra ficar pronto, certo? E aí, tipo,
eu vou tirar ele em quatro. Que aí, tipo, ele vai. Por quê? Vai ter 4 minutos para cozinhar na água. E depois, na hora que você colocar ele no molho, você vai cozinhar ele mais um minutinho, entendeu? Para ele pegar o. Encorpar com o molho. Eu já vou. Eu já dou espanitinho, pessoal. Eu busco no celular para cronometrar o Brinks, que é da minha mãe. Eu nunca uso esse telefone aqui. É bom que nós vamos andando para cronometrar. De vez em quando você vem e dá uma misturada nele para ele não se grudar, certo? O garfo é bom que você vai dando umas cutiladas assim, ó. A primeira vez que você mistura, depois de uns dois minutinhos que estiver no fogo, não precisa misturar mais não, porque ele já fica solto já, tá ligado? Então começa a suar que nem um cavalo agora. Deixa aqui. Agora é tempo pro socamento do ai agora. Socamento do ai agora. Não, socar o ai. Deixa eu pegar o cirulante de novo. Engordurou o fundo do meu celular todinho. Ei, bosta. O alho tá aqui. Deixa eu pegar uma colher de, como é que chama? Uma colherzinha de sopa, de sar. Cobri o alho, beleza. Aí nós vamos socar na moda antiga, tá ligado? Me gusta muito fazer desse jeito aqui, porque tem a merda do negócio aqui pra fechar a farinha aqui dentro da água. Dá um gosto melhor, tá ligado? Quando você sopa o alho assim mesmo. Esses temperos caseiros, esses temperos que você compra no supermercado, não é bom não. Pô, mas eu tô arrumando a merda do pano, é pra não dar esses ruídos brabo. E mesmo assim, ó. A pia toda sorte, pia velha. Não tá nem pegando também o que eu tô fazendo nessa treta, né, mano? Olha pra você ver. Isso aí. Errei. Agora vai pegar, doido. Eu uso uma coisa que tá extinta já, o martelo de socar bife, tá ligado? Tá extinto, ninguém mais usa, tá ligado? Porque você compra o bife, o cara lá no supermercado já soca o bife pra você, tá ligado? Já bate o bife na maquininha. Tá bom. Você soca o alho, fica até ficar uma pasta, certo? Vai ficando uma pastazinha. Deixa eu ver quanto tempo já cozinhou esse troço. 2 minutos e pouco. Já foi 3 minutos no rolê. Deixa a vasilhinha moiuda. Eu estiro um pano aqui pra não ficar vazando nada, porque a pia quebrou o pino, a ponta dela aqui, tá ligado? Ah, cozinha, família. Meu chat acho que travou, sei lá. Guardar o resto do macarrão. Pronto, voltei. Agora vamos pra lá, agora que nós vamos fazer o Brinks aqui agora. Cadê o garfo? Não precisa de tanta água assim, tá ligado? Uns 4 copos já dá, ó. Deu 4 minutos, certo? Ó. Bicho já tá cozinhadinho. Basicamente. Deixa eu virar essa. Eu tô ficando virando essa tosse toda hora. Aí eu despejo aqui, ó.
Eu vou usar a mesma frigideira para fazer o brinks, tá ligado? Vamos cortar para lá de novo. Agora o macarrão vai escorrer. Aí o bom é que o celular que eu tô usando para ler, para ver o brinks. Vou deixar por aqui. Cadê o. Tem que cortar a boca do moi. A boca do moi. Aqui só vai precisar de um pouquinho de água também, viu? Nossa, mas esse aqui tá bom demais, esse molho aqui, hein, só. O negócio foi feito pra ficar em pé e não quer ficar em pé. Coloca só um pouquinho. Vamos lá. Vou deixar o ar aqui pra facilitar. Bota a panela no fogo. Que eu usei no sar. Eu pego o fundo da colher, pego um pouquinho de manteiga assim, né? Jogo lá. Eu não gosto mais de usar com manteiga porque fica mais. Gasta menos óleo e óleo faz mal pro coração. Deixa a manteiga dar uma derretida. Eu pego um tanto assim, ó. A meia colher de como é que chama? De tempere. E jogo lá. Nossa, o cheiro, bicho. Já dá outros 500, mano. Quando você toca o óleo, você mesmo, tá ligado? E aí, antes de começar a queimar, que é muito rápido esse fogão aqui, você já joga um molho. Perdiça nada, doido, porque nós é brabo. Eu jogo um pouquinho da água que eu ia colocar lá no macarrão dentro do saquinho. Pra você não desperdiçar o macarrão que fica dentro do saco, tá ligado? O bagulho é 3 e pouquinho, mas 3 e pouquinho hoje é dinheiro, tá ligado? Dá molinho não. Aqui já vai pro lixo já. Então um lixo aqui já. Beleza, agora eu vou pegar mais um meio copo desse de água. Eu não passo água no macarrão, tá ligado? Se você passar água no macarrão, você vai tirar toda a vitamina do menino. Aí quando você for comer, você não vai ficar fortinho. Eu falei que ia colocar um meio copo, mas vou colocar quase um copo cheio. É um meio copo. E aí ela não vai ficar queimando a panela. Essa chama aqui é muito alta. É mais ligeira. Eu já estou acostumado a fazer nela. É ligeirinho para ficar pronto, tá ligado? Deixa eu. Coloca vinho. Nem vinho não tem aqui em casa, doido. Senão eu colocava mesmo. Olha o Proizinho aprendendo, o Proizinho tá anotando tudo, ó. Com a cor de ninho dele. Vamos abrir o milho agora. Joga a água do milho fora, que eu não gosto de pôr água do milho, não. A água do milho é ruim. É conserva purinha, tá ligado? Vou pôr uma meia lata de milho. A meia latinha de milho, certo? Nós vamos misturar para o milho pegar molho. Tá bom demais de sar. Esse sar até ficou bom demais de sar, temperadico. Nós vamos colocar os ketchups agora.
SketchUp. Eita porra! Isso aí, meu dedo mesmo. Eu vou cozinhar meu dedo tá no meio. E já foi o resto do ketchup também. Esse aqui já deitou, esse já partiu dessa. O bem que é importante estar com a sua mão limpa. Eu tô sempre lavando a mão, você tá vendo, lavando a mão toda hora. Pra não fazer parte de higiene. Aqui também só eu que vou comer, então não tô nem aí. Mas eu lavo as mãos pra evitar que você pegar umas estafilocócus de graça assim, não compensa não de pegar umas estafilocócus. Cê é louco, dá até um frixidão assim. Agora eu vou guardar os rolês, deixar o molho dando uma encorpada por uns 2 segundinhos. E agora nós vamos despejar o macarrão, tá ligado? O bicho vai inteiro assim, ó, brabissimamente. Sobrou o macarrão aqui. Ai, meu filho, não agarra não. Agarra não, doido. Eu vou dobrando o macarrão pra cima, certo? Aqui vou baixar um pouquinho o fogo. E fala que eu fiz quase que 90% do macarrão no fogo alto, né? O que você está arrumando aí? O Elze perguntou se você coloca cachaça nessa. Não, eu não bebo bebida alcoólica, mano. Então. Eu acho que se você colocar álcool no meio do bagulho, você vai acabar de cagar na sua receita, tá ligado? Não fica bom não. Comida com cachaça não serve não, doido. Isso aí não é porque eu sou mineiro que eu fico bebendo cachaça não, hein. Eu vou molho das pontas por ele sobre. Vou baixar ainda mais o molho que esse pé. Tá quente brabisco, ainda não é meu dedo aqui já. Meu pró está aí. Agora eu vou cortar o queijo. Deixa eu passar uma água na faca pra não passar cheiro de alho pro queijo. Aqui, ó. Eu não sei qual queijo que é esse aqui, tá ligado? Mas é um queijo mole. Queijo daqueles queijos pequenininhos assim, ó. Ele não. Ele é mais mole, tá ligado? Aí eu corto ele na mão, tá ligado? É, dá pra ver um pedaço junto mesmo, doido. Eu faço aqui direto e quando eu tenho que fazer pra mostrar os outros, dá umas merda errado, tá ligado? Mata de raiva. Aí eu vou cortando ele em cubo e jogando em cima do macarrão, tá ligado? Aí vai do seu gosto, do tamanho que você quer cortar. Lavar a mão de novo aqui. Já pode desligar o fogo já, porque... Já foi, ó, tá prontinho. Só misturar o macarrão no meio do. O queijo no meio do macarrão, certo? Você pode reparar que ele fica soltinho do fundo, não gruda no fundo. É o molho, a quantidade de molho que você coloca que vai deixar o bicho brabo. Aí esse aqui eu como metade disso aqui e deixo o resto pra comer mais tarde. Acabar lá da tarde aí. Eu faço isso aqui normalmente de madrugada, tá ligado? Deixa eu ver se dá pra chegar mais perto pra vocês verem como é que ficou o bicho. Eita, caindo tudo, tá caindo tudo. Aí, ó. Brabíssimo macarrão, ó. Ó o queijo, como é que ele começa a ficar derretendo, ó.
Minha nossa senhora, isso aqui dá pra encher o bucho e ficar feliz a tarde inteira. Ó, no quarto do Ezequiel deve ter pinga. Eu não bebo, mano. Meu pai tinha pinga no quarto dele, tipo assim pra baixo, tinha uma pinga no quarto dele, tá ligado? Tinha só me dar aquela misturada e pronto. Tá aí o William na Carranda Rei. Então vou repassar o rolê, como é que eu faço aqui o brinco, vocês verem como é que faz o brinco isso aí, né, mano? Eu tô sonhando que nem um cavalo. Deixa eu chegar mais pra trás. Então, como é que eu faço? Você vai pegar. Eu costumo usar a frigideira, porque ela é mais larga, tá ligado? Vocês podem usar a panela também. Olha que tristeza, campainha, não vou lá não. Aí, vocês podem usar, como é que chama? Uma frigideira. Eu uso frigideira, tá ligado? Eu prefiro usar a frigideira pra poder fazer o rolê. E aí a gente pega e tipo. Colocar água para ferver, eu coloquei por volta de 4 copos daquele esse copo de requeijão para ferver, tá ligado? E depois a gente coloca deixa ferver, coloca uns 2 minutinhos fervendo, você já coloca no macarrão, tá ligado? Vai estar levantando fervura alta na água, né? Aí você coloca o macarrão, certo? Para ferver. Deixa eu ver, tem gente que coleciona garrafa de pinga. No quarto do Ezequiel deve ter pinga. Deixa eu passar um pano na testa que eu tô suando que nem um condenado. Essa porra não deve ser pra mim. Bater campainha. Bateu só uma vez e foi embora, tá vendo? Como é que o povo faz? E a gente faz desse jeito assim, você bota água pra ferver. Eu te costumo, se você vai fazer pra todo mundo da família, você cozinha o macarrão inteiro. Você precisava de uma panela maior. No caso eu faço só pra mim. Aí eu faço na frigideira mesmo, pra mim fica mais prático, mais rápido e até mais fácil pra lavar, tá ligado? A mesma frigideira que eu usei pra fazer o macarrão, eu usei pra fazer, pra ferver o macarrão, eu usei pra fazer o molho também, entendeu? Eu prefiro socar o alho, tá ligado? Você põe um corte, pega uns 4, 5 dentes de alho, você soca ele com sal, você faz seu tempero próprio, caseiro, na mão, manual, dá muito mais sabor, tá ligado? Fica muito mais gostoso. Você soca o alho ali, você põe uma latinha de milho. Pra dar um engrossado no molho, bota um queijinho à sua preferência. Tem gente que gosta daquele queijo ralado lá que vende no supermercado, sachêzinho e tal. A gente já qualquer queijo que tiver aqui disponível, a gente taca no meio. Não é pra ficar bom, tá ligado? Ah, tocou e saiu. E saiu. É, pô, é brabíssimo. Toca a campainha e vaza. Tinha uns moleques fazendo isso aqui, tá ligado? Eles batiam a campainha aqui em casa e corria, né? Aí eu falei, como é que eu vou ficar puto com os moleques, sendo que eu fazia esse rolê quando eu era moleque, tá ligado? Não tem como, né, velho? Só que aí o moleque, o que que o moleque fez? O moleque foi correr e esconder atrás do poste, o poste é dessa grossura, tá ligado? A cabeça do moleque passava as orelhas dele pra fora do poste, assim, ó, ele retinho no poste, assim, as orelhas do bicho passando, assim, aquele cabeção desse tamanho, assim, ó. Aí eu falei, ô moleque, batendo campainha na casa dos outros e correndo, né, seu filho de uma égua? Ih, eu não, é um amigo meu lá, é o fulano, que é esse X9 vagabundo, tá ligado? É o fulano, é ali, lá, na esquina lá, moleque, pode vir, você já viu nós, já viu nós. Aí os moleques chorando, tá ligado? Ô moço, conta pra minha mãe, não, velho, foi sem querer, falei, seus baitola, batendo campainha e correndo, vou na casa do seis bater campainha e correr também, ver se vocês vão gostar, seus trouxas. O moleque saiu triste pra lá, nunca mais vieram bater campainha aqui em casa, eu racho os bicos de rir. Mas, voltando aqui ao macarrão, que é o mestre do rolê, né? A gente vai, é bem simples de fazer, tá ligado? Vocês viram que não tem mistério. Mosquito filho de uma égua. Desde que eu sou, como é que chama, que eu sou moleque, eu aprendi a cozinhar com a minha mãe, tá ligado? Porque meu irmão era pequeno, meu pai trabalhava fora. E aí, tipo, a gente tinha que se virar, tá ligado? De fome nunca para, nunca. Acho que de fome eu não morro, não, tá ligado? É, mata um bicho e come, né? Dá algum jeito de soltar nós lá nos largados e pelados lá. Mas aí, tipo, é bem simples, mano. Vocês viram que não demora muito tempo, é facinho de fazer. Você não. Em vez de você comer um miojo, é muito melhor você comer um macarrão assim, pô. Você é louco. Miojo não enche tanto que um macarrão desse aqui, não, pô. Agora que tá esfriando, já como é que o bicho tá. Tá vistoso. Olha o bicho tinino. Minha, nossa, você taca com um garfo aqui, um garfo e uma colher, tá ligado? Pra você rapar o molho. Aí já é, doido. Você come, enche o bucho, fica feliz a tarde inteira, ladrão.
Mas é bem simples, velho. Eu vou recapitular novamente. Você vai pegar 4 copos de água, mais ou menos, na frigideira, pra você fazer meio pacote de macarrão, certo? Eu faço metade, eu parto o macarrão no meio e faço metade do macarrão. Você deixa a água fervendo, deixa a água ferver. Você pode colocar uma gotinha de óleo, tá ligado? Se você quiser, tá ligado? Você pode ferver direto na água também. Mas ou eu coloco um pinguinho de óleo e um pouquinho de azeite para não grudar o macarrão no outro, né? Aí você mistura nos primeiros minutos, certo? Só para ele não grudar um no outro, o macarrão ficar tudo grudado, aquele monte de macarrão junto assim. Não é bom não. Você vai pegar e vai ficar misturando ele por uns minutinhos, depois você deixa ferver. Quando ferver por uns 4 minutos, depende da quantidade do tempo que tiver no pacote do macarrão, certo? Se tiver 5 minutos, você deixa 4. Por quê? Você vai terminar de cozinhar ele no molho, certo? Vai cozinhar mais um minutinho no molho ali e já é. E tipo, como é que chama? Não dá pra pegar eu e o macarrão, senão deixar mostrando eu e o macarrão, pra vocês verem como é que ficou, pra quem não viu ainda o Brinks, né? E tipo, como é que funciona? Você vai deixar, depois que você ferver o macarrão, você despeja ele no escorredor de macarrão, certo? Aí eu prefiro, enquanto o macarrão tá fervendo, eu já vou socando o alho já, tá ligado? Uns 2, 3 dentinhos de alho já, você vai socando. Já deixa, já bota um pouquinho de sal, certo? Você mesmo pode fazer, tipo, a partir dos 12, 13 anos pra frente. Você já não é mais criancinha, você não vai pôr fogo na casa pra fazer um macarrão, né, caralho? Que aí já é fim de carreira, doido. Mas aí o proizinho, aí o menino proizinho, a turma que já tem pra faixa dos 14, 15 anos pra frente, já consegue fazer o macarrão sozinho, tranquilo, pô. Vai, bota o videozinho do lado e vai vendo como é que funciona, tá ligado? Vai vendo como é que faz e faz igual. Aí não tem muito mistério. Você mesmo pode, acho que uns 20 contos, você compra uma receita todinha desse macarrão que eu fiz aqui, ó. Um pacote de macarrão dá tá pra faixa de uns 2 contos, 3 contos. O molho daquilo ali que eu uso é uns 3 e pouquinho, certo? Você come um pedaço de queijo, o que você gostar no supermercado lá. Aí não sei quanto que é o queijo, não. Eu vou ficar devendo, que queijo é complicado, tem que saber o preço, né? Você compra uma cabeça de alho, já tá bom, tá? Já dá pra você fazer isso aqui já dá pra você fazer tempero por um tempinho bom, tá ligado? Cabeça de alho tranquilo. Deixa eu ver o que mais. Compra um ketchup, que é uns. Tem ketchup de 2, 3 contas, tá ligado? Você vai lá e compra só um daquele vidrinho sabe, de ketchup. Se você quiser colocar mais coisa na massa, você coloca, tá ligado? Você vai incrementando a massa do jeito que você acha que vai ficar bom, tá ligado? Mas vai sempre experimentando. Quando você não está acostumado a fazer, você vai experimentando o macarrão, tá ligado? Isso vai ficando bom e tal, vai colocando mais coisa no Brinks aí. E aí, tipo, do jeito que fica interessante, né? Aí voltando ao raciocínio aqui, depois que você tirou o macarrão, escorreu o macarrão, você começa a fazer o molho na mesma frigideira, na mesma panela você vai fazer. Lá você vai fazer uma receita maior, de como até um pacote de macarrão, você vai fazer na panela maior, né? Com mais água. Eu coloquei a quantidade que dá exata para poder ferver meio pacote de macarrão, né? Coloquei uns 4 copos, uns 4 copos e meio, você pode colocar que vai dar GG. Depois, na hora de fazer o molho, você vai colocar eu coloco a manteiga, certo? Que a manteiga, eu prefiro manteiga do que o óleo, que a manteiga dá um gosto melhor, um gosto diferente no macarrão, certo? Você vai colocar a manteiga, certo? Para poder. E vai untar o fundo da panela, coloca uma meia colher de tempero. Você não coloca demais não, porque depois fica salgado pra caralho, tá ligado? Você coloca meia colherzinha. Depois, quando você estiver mexendo o molho, você experimenta que nem eu fiz, tá ligado? Se fica ficar com pouco molho, você bota mais um pouquinho de tempero e tal. A quantidade que eu soquei de tempero, ainda sobrou quase uma colher ali de tempero ali, tá ligado? Dá pra dar uma raspada boa ali. E aí você vai colocar o milho, vai colocar o molho, quer dizer, não demora muito tempo para poder misturando o tempero na panela não, senão queima, tá ligado? O tempero queimado no fundo da panela, ele engrossa, fica ruim pra caralho, tá ligado? Dá uma misturada no tempero, já joga o molho já no Brinks, tá ligado? Tá com o molho no rolê, põe ele pra chacoalhar o molho pra lá e pra cá, se for usar molho de lata. É costumeiro colocar uma colher e meia de massa de tomate, certo? Se eu for arrumar, vou fazer com massa de tomate. No caso, eu coloquei o molho pronto, é mais fácil e mais rápido, tá ligado? Mas dá pra fazer com massa de tomate também. Você coloca a massa de tomate lá no rolê lá
uma colher e meia mais ou menos, já joga água já em cima para poder, para não queimar, tá ligado? Coloquei a água, misturei o molho, coloquei um milho para dar uma engrossada na receita, para ficar bom, né? Ficar gostoso. Aí, tipo assim, aí não tem muito mistério não, tá ligado? Você mistura por uns 15 minutinhos, é louco. Por uns meio minuto mais ou menos misturando, bota mais um pouquinho de água se você acha que a água tá pouca, tá ligado? E aí você despeja o macarrão, que nem eu fiz, ó. Não sujei o fogão, tá limpinho. Então tá do mesmo jeito que eu peguei, ó. Limpinho, bicho, tá brabíssimo. Do mesmo jeito que você pegou, você vai deixar, tá ligado? Você vai limpar, você não precisa sujar tudo. Não fica chapalhando a colher dentro do negócio, não. Senão você joga molho pra todo lado no fogão. Depois vocês tomam um cacete da mãe e falam, isso aqui eu me ensinou desse jeito. Não ensinei desse jeito não, ladrão. Eu ensinei o negócio direitinho, doido. E aí misturar, dá uns dois tapas pra cá, dois tapas pra lá no molho, no, com macarrão. Aí você joga um queijo por cima. O queijo você joga por último, porque o tempo que você vai desligar a fervura, o queijo já vai dar aquela derretidinha e não vai sumir no meio do molho. Se você jogar o queijo no meio antes de ficar pronto, tá ligado? O queijo desaparece no meio do macarrão, que vira uma pasta, tipo uma água, acabou o queijo, tá ligado? Então é bom vocês colocar, como é que chama, o queijo por último. Quando você desligar o fogo, você joga o queijo por cima. Dá uma misturada pra cá, pra lá, pro queijo dar aquela derretida. E aí tem mistério não, mano, é só jogar pro bucho, tá ligado? E fica bom, velho, ficou bom demais o negócio aqui, ficou bom demais. Agora eu vou aproveitar e vou almoçar, né? Almoçar. E daqui a pouquinho a gente começa o bailar lá no YouTube lá. Espero que vocês tenham curtido, vocês tenham aprendido alguma coisa. Pode aparecer o pessoal da culinária mais brava falando, ah, você fez isso aqui errado, fez aquilo errado. Isso aqui é o jeito que eu faço há muito tempo, tá ligado? Desde moleque eu faço macarrão assim. Se não tem todos os recheios que eu posso colocar no bagulho, eu faço só um molho mesmo, tá ligado? Mas de fome você não morre, tá ligado? Se tiver com fome pra caralho, você joga um macarrão no fogo ali, no, na água ali, pra freve, despeja o bicho, joga um molho, joga um macarrão e vape, filho. Não tem muita resenha, não. Receita é simples, rápida e fácil. Não é uma coisa difícil, qualquer um pode fazer, tá ligado? Só quem é menor de idade aí, pra baixo dos 10 anos, aí nem recomendar fazer. É melhor pedir mamãe pra ficar do lado, tá segurando na mãozinha, assim, vai fazer assim, ó. Aí você mistura. Aí funciona, fica GG, tá ligado? Mas é simples, rápido, fácil, tá ligado? Qualquer um pode fazer um macarrão brabíssimo, tá ligado? E isso aí, mano, é um macarrão comum que todo mundo gosta de comer, tá ligado? E é GG, não dá bicinho não, tá ligado? Agora eu vou pegar a celulância. Se eu consigo desconectar esse fio de um eu prendi ele no rolê aqui. Vou tirar o cabo. Vou mostrar pra vocês como é que ficou o macarrão. Como é que ficou? Não sujei o fogão limpinho, bonitinho, bonitinho. Não vou escutar a amolação de mamãe, certo? A frigideira comum, certo? Já tem um fundo mais grosso, bicho é braba. Mas o macarrão ficou assim, brabíssimo, ó. Ficou bom demais, ó. Agora tá dando uma secada, vai ficando ruim quando vai secando, né? Eu tô nem comer ligeiro, tem que comer ligeiro. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido, pessoal. Muitas graças a todos. Até a próxima. Daqui a pouco estamos lá no Dead by Daylight. Espero que vocês tenham curtido o jeito de fazer o macarrão e o meu jeito de fazer macarrão. É nóis, pessoal. Até a próxima. Valeu e falou!